So Chirp set out to discover how other birds fly. Quack thought she should start with seagulls because they make flying look easy. Passando pela praia, claro. É o Vasco escuro fundo. Olha, ali está o sol. Oi, Pipe, qual é o problema? Estamos perdendo as sombras do nosso sol. Mas as sombras vejam. Ficaram muitas diferenças. É mesmo, vamos perguntar ao Quack. E aí, todos andaram. Deixa me ligar, meu favor. Quack, as sombras ficaram diferentes. Não sei. Olha, você é a pôr do sol. A nossa está chegando. Peraí, cadê o meu favor? Eu não bati. E as nossas sombras se foram. Isso, quando as sombras descansam, elas ficam acordando para o dia.